E uma coisa, irmão, treinar bem, comendo muito, é fácil. Verdade. Agora, você tá com 96 quilos, batendo 7 refeições, chegou na tua meta, mano, tá com BF controlado, densidade boa, só que é aquela parada. Off é off, pré é pré, irmão. Bora. 19, 20, então. Modo bebezinho, filho. Agora isso aqui vai virar um palácio aqui, ó. Já trouxe de casa, paninho de prato, pote. Aqui, ó, o Magrão tá fazendo a refeição dele. Aqui, ó. Magrão tá na dieta? Não, agora vai ficar. Agora vai ficar, já falei que não vai, não tem mais esse negocinho de marmitinha aqui, comer mussarela, requeijão. Agora aqui, ó. Hã? Vamos lá. Tá bem demais? Pai. Tá só, eu tô tomando aqui meus manipulados, ó. Entendi. Pega a visão do tamanho da mala que eu trouxe, velho. Mano, isso aqui, eu não sei se vai dar pra ver no vídeo, mas só a mala pesa tipo uns 6 quilos, tá ligado? Caraca. Aí já trouxe, mano, tudo pra deixar aqui. Agora trouxe os suplementos também, ó. CMA, glutamina, aqui o BCA também que eu tô tomando, da Darkness. Mano, eu faço intra-treino, porque agora eu tô no protocolo, né, irmão? Agora tô fazendo tudo certinho, tá até o... Eu peguei um papel, deixei anotado tudo, vou depois te mostrar. É porque como eu vou ficar no esquema de 20-10, eu já trouxe muita coisa pra deixar aqui. Uhum. Aí na próxima vez eu vou lá pro Rio, porque também veio panela, veio coisa mais aqui. Aí vou botar mais, principalmente coisa pra casa, aí venho aqui de novo, e aí acho que fica suave. Aos pouquinhos, né? Quer ver uma gambiarra, já? Quer ver uma gambiarra? Cadê? Chega aí, na engenharia. Não, tem que melhorar ainda a estética, tá ligado? Aqui, ó. Tem que melhorar a estética aqui. Ó, tem que melhorar a estética aqui, tá ligado? Mas vai melhorar. Mano. Perigoso nada. Chega aqui. Aqui, ó. Ó. Entendi. Ó lá, joga lá na luz lá. A gente vai lá na Mansão Maromba, né? Ver o Hércules. Ele sabe que a gente vai lá? Tá sabendo, mas não sabe exatamente o que vai acontecer ainda. É, ele acha que a gente vai de tarde, tá ligado? A gente acha que vai pegar ele e fazer uma refeição. Não, o bichão tava comendo, fazendo quantas refeições? 6 refeições? Mano, 7. O cara tava empurrando comida já. Então, mano, acho que ele deve estar 5,95, né? Só vamos ver a qualidade. Acho que ele vai trazer a qualidade também. Esses dias, mano, eu tava passando no Instagram, eu vi o shape dele. Quando ele tava em pré-contest. Uhum. Mano, o bicho denso, hein, mano? O bicho é seco e denso. Não, denso, tipo assim, é a densidade dele, porque normalmente natural não tem tanta densidade, tá ligado? Às vezes ele fica bem seco, pode até ficar grande, mas não definido. Mas a densidade é muito difícil, mano. E tu vê, tipo, ele faz aquela mais musculosa assim, tá ligado? Mais musculoso na clássica assim. Sim. Mano, o bagulho é sinistro. Não, o Hércules é, mano, tirar o chapéu. E aqui, ó, Braguinha. Pensa que eu tô de bobeira, irmão. Já tá tudo preparado aqui, ó. F2. Aí tem ali, ó, F3 lá atrás. Mano, descobri uma fonte de ovo aqui, mano, barato, hein? Ixi, lá ele. As caras deu risada. Fonte de ovos extra brancos, certo? Da... Piorou? Tá, descobri uma fonte de ovo aqui do lado aqui, ó, na esquina aqui, tá ligado? Barato, então, porque você tá comendo quantos ovos por dia? Então, tô comendo ao todo são 8 ovos. Porra. 6 de manhã e 2 à noite. 8 mais inteiros. Inteiros. Então, mano, ovo pra caralho. Eu vou comer, eu costumo comer uns 5. Ontem o bebezinho mandou mensagem falando aqui, ô Magrão, ô paizão, tô um pouco triste. Caraca, é um sonho. Mas eu vou deixar aqui meu pessoal, não sei. Ontem caiu na real, né? Chorou ontem? Não, tipo assim, é porque é foda, né, mano? Ontem a gente tava nos preparativos e tal, porque realmente eu já tinha vindo várias vezes, mas de montar a mala, tudo. Aí começou a bater a real, que eu ia, tipo, agora eu tô morando em São Paulo, agora eu não tô mais no Rio. E, tipo, minha academia, minha mãe, minha família, tá ligado? Todo mundo lá.
É que querendo ou não, vocês moravam todo mundo na mesma. Moram todo mundo na mesma casa. Tinha a mesma, né, rotina, né, pai? Então, isso, e desde que eu nasci, né? É a primeira vez. E assim, mas foi o que eu falei, mano. É buscar o sonho, sacou? E tipo assim, viver isso aqui também é. Tipo, minha mãe não é uma. O magrão não é minha mãe, mas também serve. O seu irmão mais velho. É mesmo. Irmão mais velho, que esse moleque é bagunceiro, viado. Ô, não. Não, você vai me dá um exemplo. Parça, eu cheguei aqui, parça, a louça. Não. Eu cheguei aqui, tava com louça suja. 2 hours later. Mas irmão, eu cheguei aqui, ó. Faz onde você chegar, já tava uma bagunça. Já tinha ovo aí, ó, no chão, já tinha prato jogado. 2000 anos depois. O cara, ele vai colocar o bagulho da gente. Ô, Braguinha, assim, ô Braguinha, vamos deixar no off, que ele já foi monopolizando a casa. De manhã, ó, na minha. Sempre na. Quando eu acordo, Braguinha, eu tomo aqui um Malway de café, certo? Com 100 mg de cafeína, que é uma delícia, cara. Viciado. E sabe o que é o mais interessante? No milk e apenas 1,9 gramas de carboidrato e 19 gramas de proteína. Melhor do mercado, paizão. Cupom Magrão, site da Integral Médica. Daquele jeito. Aqui na Mansão Maromba, mano, daquele jeitão aí, que vamos pra lá, é artista pro outro, é MC, o bebezinho já tá aqui, ó, com sua marmiteira de mercado, ó, de supermercado. Bom, essa marmiteira é old school, essa aí é old school. É não, pai? É a pude. Essa aqui é que faz a marmita ficar na temperatura aqui, ó, hipertrófica, 10 mil fibrilas. Hipertrófica. E aí, será que os caras vão liberar nós aí no acesso, tio? Aí é 30? 30 ovos. Que é esse daqui, ó. Daqui é o jumbo. Esses daqui é os de 15, ó. E esses daí é os de 18. 18, pai. Você trabalhava com ovos na época, que era tipo, você vendia por 30 ovos, 10 reais? Era. Aí era old school. Tem menos de um ano. Tem um ano isso. Um ano, né? Um ano, era 10 conto uma cartela de ovo com 30 ovos. E aí, moço, tá bem? Boa. Tranquilinho? Bem, e aí, mano? Nós tá com ecos aqui, ó. Boa. Já tá desenrolando ovo aí? Ah, nós tá aqui, né, pai? Fazer dieta, né? O cara tá comendo 30 ovos por dia aí, mano. Caralho. Tô batendo 24. Só. 24 ovos por dia? 24. Mas por conta da. Você não tá comendo outras proteínas? Não, ovo, tô comendo patinho também e frango também. Você tá comendo 24 ovos por dia? E quase 200 gramas. Não, 12 é gema, não, 12 é clara e 12 inteiros. Aí, ó. É o cliente favorito dele, ó. 24 ovos por dia é ovo, tá pior. Valeu, amigo. Valeu, chefe. Tamo junto. Valeu. Mano, mas o melhor toguro que tem é esse aqui. Esse aqui é meu toguro favorito. Uhum. É o filósofo. Esse aqui é o meu toguro favorito. Filósofo toguro. Yeah. Eu quero te fazer uma pergunta. Manda. Como que é seu dia a dia, assim, na mansão? Tipo assim, acordou, fez o quê? Mano, acordou, vou comer. Bom, no início desse off foi basicamente isso, tá ligado? 100% repetido. Era comer, quando saía pro CT, treinava e voltava. Foi basicamente isso daí. Mas antes no cut, aí eu ficava andando, gravando, tá ligado? Sempre aparecia mais no canal. Mas tipo assim, tu tem alguma distração aqui? Tu vai pra piscina às vezes, joga um videogame? Mano, só no cut eu fazia isso. Agora no off não vou conseguindo fazer, não. Só dorme. Mano, é comida pra caralho, mano. É o dia todo comendo. O papo é, se eu tô com a... O cara tá inchado, você não tá, bicho? São quantas refeições? Vai ser comida, que você tá fazendo? Vai ser comida. Sete. Sete? Sete refeições. Tem Começa quantas sólidas? Tem quatro sólidas e três líquidas. Três líquidas? É. Na verdade, três líquidas, mas nessas tem duas líquidas que tem banana, tá ligado? Tem 300 gramas de banana. A primeira refeição é assim que acorda, a segunda às 10, a terceira é uma, aí tem as quatro, na verdade as três, depois do treino, aí depois as quatro novamente, Que é uma líquida, tá ligado? Às 4 horas. Uhum. Aí às 4 horas já é uma sólida novamente. Às 7 horas outra. E às 10 horas mais outra. Então, irmão. Desculpa, irmão. Perdão, pode falar. E tipo assim, normal, as mais pesadas são em quais horários, mais ou menos, as sólidas? Mano, a primeira já é uma sólida. A segunda é líquida. A terceira sólida. A quarta líquida e a outra sólida. Aí novamente uma líquida e outra sólida. Vai alternando então, uma sólida e uma líquida, Exatamente, né? É
é foda. Qualquer coisinha, foda. Qualquer coisinha, irmão, se você perder, tipo, o time ali, ou acordar mais tarde, ou acabar, tipo, tendo alguma distração, você acaba perdendo o horário da refeição aí e acaba virando uma bola de neve, né? Exato. Porque como é muita refeição, né? Fica mais fora de coisa, não dá. Caraca, pra dentro. Mas no início do off, realmente, fiquei agoniadaço pra mandar. Agora eu já consigo mandar, sei lá, 1,2 kg de uma vez só. Mas no início, mano, pra mandar a refeição ali, caralho, foi uma luta. Eu só faltava pegar a colherinha na boca, assim, vai descer, caralho. Papo reto, mano. Foi uma briga psicológica, mano. E tem ideia de quantas calorias, mais ou menos? Eu não sei, não, mas eu acho que umas 5 mil já, por aí. Se pá até mais, mas tá comendo pra caralho. E o peso, Hércules? A pergunta é que não quer calar, 96, e o peso? 96 quilinhos. Caraca, a meta era 95, né? Era. Ah, então. Não, 93 já era. Era 93 a meta? Era 93. Aí eu tô com 96. Nossa, que ideia que você tá com o mesmo peso de um 212? Quanto você tem de altura? Eu tô com 70 cravado. Aí sim. Mas a tua comida normalmente você já deixa preparada? Você que não, cozinha? Não, eu pego e já tenho tudo separado, galera. Mas você que integral cozinha? Integral paga. Não, eu cozinho. Eu preparo tudo certinho. Aí é o dia inteiro, tipo, cozinhando, comendo e lavando louça. Isso, eu come, aí terminou de comer, já vai preparar outra refeição. É tipo isso, quase isso. Que é tipo assim... Pra preparar a refeição meia hora, aí pra comer mais 40 minutos, pra lavar mais 20 minutos. Não, aí eu também bem menos, cara. Ah, não. 2 minutos e não, mas pô, se for pegar panela de arroz, panela de frango. Não, mas normalmente quando eu faço a comida, eu faço o quê? Eu pego, faço a comida, aí eu tiro o arroz, jogo água, tá ligado? Fica molezinho quando vai lavar. Ah, tá, entendi, tá, entendi. Só no treino. Não, mas ó, hoje vai ser modo bebezinho. Bora. Não sei se você já me viu treinando. Já. Mas assim, vai na tua, entendeu? E aí se for se animando, você dá uma... Tá ligado? Você, né? Vamos se divertir. Se revela um pouco. E eu que vou me fuder, né? Os caras vão se divertir, eu que vou me fuder pra comprar esses caras aí. 95, cara, quase 96. Não, quase 96 aí, ó. Tô se lembrando. Família, normalmente eu começo aqui com a puxada aberta, só que aqui a gente se limita um pouco pelo peso. Então eu não vou fazer nenhuma doideira, não vai ter tanta alavanca. Vou tirar 15 repetições bem sólidas. Eu gosto sempre de tentar ao máximo encostar no peito. E é isso, vamos fazer 15. Se sentir que ficou muito fácil, a gente põe alguma técnica e let's go. Pra ativar o modo bebezinho já com esses caras lá, já. Já é, lá, o outro ele entregou mesmo, entregou sangue. Vai. Vende. Vai. Let's go. Bora, pai. Bora, pai. 3, 4, 5. Bora, pai. 6. Aí, Billy. 7. 8. Vamos, pai. 10. Bora, pai! Vamos, 15. Vamos, 12. Correu, correndo, bora! Mais 5, vai! Easy. 7, vai! Mais 3, 15! Vai! Bora, pai! Vai, no pain, no pain! No pain, mate! 2, vai! 3, vai! Come on! Vai! Drop! Boa! Que drop? Que drop? 25, drop de 25? Chama uma! Vai, deixa tudo! Duas! 3, 4, 5, vai, deixa eu ter mais cadeia. Vamos, Brian, bora! 8, 9,
Vai. Boa. Easy. Mais uma, pai. Bora. Vamos virar e manda. Bora, vamos. Vai. Chama pra ficar largo. Uma. Dois. Três. Vamos tirar na volta. Ó, xixi, né? Seis. Isso. A última agora. Vai. Vai. Boa. E aí, deu bom, Brian? Deu bom, Brian. A meta é isso aí, pai. No problem, ok? Easy. Tu é atleta? Não, ainda não. Tô querendo ser, né? Querendo não, você. Nível mundial. Bora, Big. Let's go. Vem. Easy. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. 6, 7, 8, 9, puxa até o peito. Aí, 12, bora, Hércules. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, calma. Bora, um, bora. 2, 3, a boa. Let's go. Boa. Aí. Tá bom, caralho, que droga. Foda-se. Vai. Vamos. É 15 agora, hein? 15. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos, desce a porra. 13, 14. Aê, garoto. Vamos. Deu. Vamos. Agora controla. Controla, quero 10. 10 no controle, batendo no peito. Aí. 2. Controla a volta. Aí. É isso, garoto. É isso. 4. Vem. 5. 6. 7. Vamos. 8. 9. Let's go. Aí. Bom, moleque. Tá maluco? Fechamos. Fácil. 6, 7, let's go. 8, 9, metade. Vambora. Vai. 1, um, 2, 3, deixa aí. 4, 5, mais 5. Ei, vai. Ei, vai. Ei, vamos. Briga. A boa. Aí. Let's go. É 15. 14. 13. 12. 11. Vai, cara. Cotovelo. 9. 8. Vambora. Bora. 7. Liga. 6. 5. Bora. Pega a alma. 4. Vai. 3. 2. A boa. Vai. Aí. Vai, controle. Agora eu quero controle, pode ser. Controla. Vem. Controla, pra frente. Aí, garoto. É isso. 2. Segura embaixo. Aí, é isso. Vamos. Vem. Mais 5. 1, 2, 3. Vamos. 4. Segura. Aí. Boa. Caralho. Respira. Obrigado. Tá com a boca seca, né? Caralho, foda. No início tava tudo por igual, mas perna dava pra ver que tinha mais de uma tensão nas pernas. É, na tinha não, tem, né? Aí agora. Ele tava batendo muito nas costas antes, só na parte de baixo. Aí agora ele botou na parte superior e parte de baixo. Porque a parte de baixo conseguiu, tipo, quase ficar proporcional com a superior, entendeu? Aí agora ele botou pra bater nas duas partes e botou pra bater no posterior também.
Mano, perna mesmo, foi o que mais bateu e foi o que mais cresceu. Porque, tipo, era ponto fraco, entendeu? Tá, eu diria que, pra falar em porcentagem, quanto o meu físico tá proporcional, eu diria que tá 90%, tá ligado? Porque falta ombro ainda, falta ombro, falta um pouco da parte de baixo das costas e um pouquinho mais de perna, só, tá ligado? Bora, bebezinho. Bora. Abaixo duas, mano. Bora, tio. Bora. Bora, tio. Bora, tio. Começou. Agora começou o bagulho, hein? Pancada começou. Conduzindo suave. Chegando a minha vez, mano. Let's go. Como assim? Aí. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos. Nove. Dez. Vamos. Onze. Bora. Doze. Vem. 13. E a boa. Aí, deu. Conduzindo, filho. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 5. 11. 12. Vamos. 13. Bora, contrai. Vem. Aí. Malu. Vamos deixar 30, mano, pra tu. Bebezinho aí é meu parceiro mesmo, mano. Menor. Fortalecendo, baixou a carga lá, colocando a carga pra mim, o cara é parceiro. Não adianta também, os caras vão fazer errado, né? Bora. 4. 5. Vamos, vamos. Quero 10. 6. Vem. 7. Bora. 8. Let's go. Vem, vem, vem. Mais duas. Vem duas. Vamos. Liga. Bora, garoto. A boa agora, hein? Vai. Vamos. Liga. Vamos. Liga. Descansa. O cara, aliança, quase estourou meu dedo aqui. Mas não tiro, não. Não tiro, não. Tiro, não, mano. Dois. Vem. Três. Mais três. Vem. Um. Bora, magrão. Vamos! Bora! Vamos! Tá fácil. Seu. Seu. Ah, boa! So... Bora! Vamos! Contrai. Aí, mulher. Boa. Você esqueceu de falar que é a boa, porra. Quando fala que é a boa, o psicológico já. Já extrai aquela força do. Do He-Man. Do He-Man. Vai! Isso! Vai, amor! Mais uma! Bora! Boa! Modo bebezinho, filho. É, mas tem um detalhe. Sabe quem me deu esse strap, né? O Drake. Jorlan, filho. Então, assim, tem aqui um. Dente uma aura. Tem. Não, tem uma tem aura. Essência, tem essência aí. Agora, pra ser a responsa, pai. Você vai passar esse strap pro homem? Quer o strap?
Deixa eu pegar o Dante aqui então. Ó, esse aqui, irmão. Não, porque eu quero um que você não. Moral aí, pai. E o bebezinho tem apego pelos bagulho, né, mano? O cara tem apego pelos bagulho aí, mano. A prova disso é o tênis. É, o tênis lá, ó. Frieza, vamos. Aí. 3. 4. 5. 6. 7. Vamos. 8. Vem. 9. Vamos. 10. Let's go. Vem, mais duas. 1. Vamos. Vem, vai. Mais três. Quero três. Ah, três. Ah, vamos. Puxa, porra. Vem. Liga, cara. Vem. Ajuda. Vem. Vai. A boa agora, hein? A boa. Ajuda. A boa. Ajuda. A boa. Ajuda. Caralho, ajuda, mano. Eu já tava ajudando, pô. Você é louco? E aí, Arco, tá tudo lindo, hein? Tá maluco, o bicho é denso. Ixi, mano. Lança no antebraço aqui. É, eu saí aí, pra galera aí, passaram... Até é grosso. É bom. Vai, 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 vai. Seis, sete, oito, nove, sobe, dez, vamos, onze, aí, aí. Vamos, caralho, vai, uma volta sua, volta sua. Pô, meu, tinha mais duas, mano. Pá, tô usando, tô usando. Pá. Não, agora tu vai fazer. Agora ele vai fazer. Falou, pô. Vai, vai. Boa, bora, vai. Mais duas. Mais duas. Volta aqui, volta aqui. Vem. Liga, liga. Agora deixa os garotos brincar. Agora deixa os garotos brincar, filho. Agora soltaram o pitbull, filho. Sai que lepa. Só pra brincar. Agora o American Bully vai ficar bolado. Boa. Vai apertando o queixo aí pra fazer a série da série. Vai! 4! 5! É meu! Vai! Não! Vai! Vai! Essa pegou. Boa. Que você falou, é minha. Tinha mais uma. Mas tá suave. Você tá vendo a diferença dessa camisa pra essa? É preta, tá? Então sua obrigação é fazer mais que eu. Bora, fez quantas? Mais de 15. Boa. Aproveita que tá comigo. Bora. Que aqui, ó. É a roupa preta. Camisa eu tô preta. Aqui, ó. Mero, mero camponês. Tô de mau ei. Esse aqui tá doidinho pra ir pra trás. Eu tô aqui, ó, com sangue no olho, não dá mole não. Animal. 1, 2, 3, alonga. Aí. 6, 7, vamos. 3. Aí. 2, 3, 4. 5.
7, vem. 8, bora. 9, let's go. Já vai direto. 1, 2, 3, 4, 5, vamos. 6, 7, vamos. 8, 9, acabou. Segura, segura. Bora, agora é só cima. Agora é cabeça, agora é cabeça. É isso. Alonga, alonga, alonga. Puxou. 5, 1, 2, 3, 4. Alô. Bom animal. Sobe, sobe, sobe. Aí, garoto. Fechado. Valeu, treino finalizado, né, bebezinho? Treino finalizado. Um monstro aqui. Mano, treinão de costas. Como vocês podem ver, mano, você molda o ambiente, sacou? Você não é refém do ambiente. Aqui, pô, academia top. Tem máquina pra tudo. Só que assim, muita gente às vezes daria desculpa de não vou treinar aqui porque tem outras pessoas treinando, enfim. A gente vê que eu, Hércules e Magrão mandamos um treino totalmente sossegado, extraindo 100% do nosso limite. E como o nosso bebezão aqui já bateu 96 quilos, né? Tá treinando muito bem. Vocês viram aí, né? Nós deu sangue, né? Só que assim, tem uma coisa, irmão. Treinar bem, comendo muito, é fácil. Agora, você tá com 96 quilos, batendo 7 refeições. Chegou na tua meta, mano, tá com BF controlado, densidade boa. Só que é aquela parada. Off é off, pré é pré, irmão. Então assim, nós temos planos futuros pra você, certo? Porque
como você mesmo fala, o seu sonho é ser atleta, você almeja ser atleta, e eu acho que agora você é assim... Atleta não, o atleta. O atleta, exatamente. Você passou já de qualquer limite que você já tava. Então assim, se você pegar o seu shape antigo, você falou que tava com 74. 74 quilos seco, cara. Então, quando, agora... quando iniciou o off, eu já tava com, já tinha cancelado o canto, eu tava com 78. Então, ou seja, você já se superou. Então, irmão, agora é consolidar essa carcaça aí, mano, secar pra ficar atravessado. Mano, tu vai ficar atravessado, porque assim, a gente tava vendo a tua qualidade de pele, lógico. A gente tá no off. É off, irmão. 7 quilos. Não, mano, não ligo pra isso não. Então, é off, tá ligado? Já disse aí. Off é off. E no outro off eu tava mais embaçado. É. E fiquei com aquela qualidade lá. Então, assim, agora, mano, a gente tá com uma missão aí pra você. Cabe a você também falar, ó, vou pegar essa missão e vou cumprir com a camisa preta, filho. Já era, botei ela no peito aqui, nós faz, é pra entregar o sangue, tá ligado? Paizão, o Donaire e o Cruz tá lá no CT, velho. O que você acha da gente levar lá o Hércules lá, pra eles dar uma olhada lá? Quem sabe pintar uma competição, irmão, não sei. São os boss, eles que vão decidir. Aqui a gente só palpita, irmão. Acho que é bom levar pra um especialista. Você vai fazer o que agora? Mano, agora o nosso... Depois de todo o treino, faz o quê? Comer, né, caralho? Vamos comer aí. E depois nós cola lá. Cola lá. Vamos ver o que os homens vai falar, né? Porque a gente treinou aqui, a gente passou nosso feedback, só que o que bate o martelo é os caras, né? Exatamente. Cruz e o Donaire. E tem que ver o shape pessoalmente. É, também, tem, né, que ver, dar uma olhada no shape. Bora lá, boa, então? Bora lá, pai? Bora lá fazer a refeiçãozinha? Bora. Bora. Magrão. Let's go. Muito obrigado, irmão. Obrigado, representou. Obrigado, Hércules. Os caras quase mandou um... Já desceu o triplo. Aqui, ó. Tá, porra. É nóis, caralho. Tamo junto.